I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. Salve, viajantes! Tá começando mais um vlog de viagem direto aqui da praia de Lagoinha. Eu sou a Tati. E eu sou o Robson. Bora com a gente conhecer essa praia que também é cartão postal aqui do Ceará. Galera, e nesse vlog tá cheio de dicas sobre onde se hospedar, onde comer, passeio de bug e muito mais. Então fica com a gente até o final desse vlog. Olha, eu vou ter trabalho para editar, hein? Então tá tudo aqui em capítulos na linha do tempo. Assiste até o final, depois você volta direto ao ponto. Então prepara a pipoca e o protetor solar e vem com a gente! A praia de Lagoinha fica a 100 quilômetros de Fortaleza. E logo que chegamos, fomos direto para o Mirante, que é um dos principais pontos turísticos de Lagoinha. Nem precisa dizer porquê, né? Lagoinha possui uma característica que lhe é bem peculiar. O lugarejo fica em cima e a praia embaixo. Enquanto aguardávamos o horário do check-in no hotel, aproveitamos para tomar aquela água de coco geladinha, contemplando essa vista surreal do mirante. Em seguida, fomos fazer o check-in no hotel Genus Beach, que é um dos únicos hotéis que fica na parte de baixo de Lagoinha, facilitando o acesso à praia. Fomos carinhosamente recebidos pela equipe do Hotel Genus Beach, e depois que arrumamos as nossas coisas nas suítes, fomos relaxar na piscina e nos ambientarmos com o hotel, que aliás é top demais, e nós vamos mostrar tudo para vocês um pouco mais à frente aqui no vlog. A suíte que ficamos, as áreas comuns, olha, eu posso garantir para vocês, o hotel é incrível. Pessoal, o café da manhã aqui no Genus Beach é um capítulo à parte, né, Tati? Capítulo à parte, gente. Eu sou a louca no café da manhã. Muita variedade, né, Tati? Muito, um ambiente muito gostoso, uma música tranquila, tá? E aqui a Tati, ela é a especialista em analisar o café da manhã. Qual é a nota aqui do café da manhã do Genus? Nota mil, gente. Nota mil. Nota mil. Eu também, resisti, viu? Nem pensei em dieta. É. Só provei tem, tudo. E tem assim aqui, você pede, tem omelete. Tem tapioca feita na hora. Cuscuz, né? Que a gente, como todo cearense, a gente adora. Pra ficar bem forte, pra fazer algumas fotos, né, aqui e depois partir para o passeio de bug, né? A gente vai fazer aqui vários pontos turísticos aí de Lagoinha, então fiquem ligadinhos aí e acompanhem.
Galera, agora a gente está aqui em frente ao hotel Genus Beach, né? Para fazer o passeio de buggy aqui com o nosso amigo Yuri. O Yuri, ele trabalha com o Jorge, tá? Daqui a pouco ele vai falar o contato dele e a gente vai colocar aqui nos caracteres o contato dos dois. Porque assim, galera, não é só passeio de buggy, tá? Também tem quadriciclo, né, Yuri? E assim, galera, contrata os caras aqui. Galera, gente boa, tá? Vocês vão observar aí, tem muita emoção aí no passeio. Os pontos turísticos aqui de Lagoinha. Fica ligadinho aí, tá? Pra não perder nenhuma dessas imagens que vão estar incrível, tá? E aí, Yuri, fala o teu contato aí pra galera que quiser contratar um passeio massa de buggy aqui em Lagoinha. Diz aí o teu contato. 85-8216-8488. Yuri. Galera, só lembrando que para fazer passeio de buggy, tá? Tem que contratar a galera que é experiente para fazer um passeio de buggy com bastante segurança, tá certo? Então partiu, passeio de buggy Lagoinha, bora com a gente! I've been feeling so small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself. Galera, a primeira parada, né, do nosso passeio de buggy aqui em Lagoinha é aqui aos pés, né, do Cristo, né, uma imagem aqui bem simbólica, né, abençoando essa praia maravilhosa, tá? E muito bonito aqui, é tipo um mirante, né? Então, segundo o nosso amigo Yuri, né, o bugueiro, ele disse que aqui é onde o pessoal vem confessar os pecados, né? E deixa uma pedra, já eu vou mostrar a imagem para vocês, e disse que quanto maior a pedra que deixa aqui, maior o tamanho dos pecados, tá? Então, primeiro ponto aqui, né, Tati? Isso, de parada do bugueiro, vim aqui no Cristo para você também admirar essa vista belíssima. E bacana porque a gente já segue com o passeio abençoado aqui pelo Cristo, né? Então vamos nessa. Look at the beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. Pessoal, agora o Yuri vai mostrar aqui, né, pra vocês. É uma fonte de água... De água potável. Potável, né, Yuri? Fala aí pra rapaziada do vlog de viagem. É conhecida como fonte da juventude. Cada gole tomado é 5 anos mais jovem. Opa! Só que é o seguinte, só não pode tomar bem quem tem diabetes. Beber água, tá certo? Eita! Vamos experimentar aqui um pouquinho. Vou botar assim a mão, porque aí vai, né? Vai 10 anos. Vamos ver se é doce. Vai. Nossa, muito bom mesmo, viu? É doce. Top, top, top. É doce. Rapaz, eu vou beber um pouquinho mais, viu? Que aproveitar que... Isso. Mais 10 anos aí, viu, galera? Pessoal, um dos pontos de parada também é aqui na Lagoa do Jegue. O pessoal também aproveita essas águas flats para praticar o kite. Dá um tibum também, né? Dá um tibum. Aqui é um lugar maravilhoso, gente. Achei incrível essas lagoazinhas bem calmas. E também agora achei estranho porque aqui eu não vi nenhum jegue. E o nome do lugar é Lagoa do Jegue, né? Rapaz, eu acho que é porque é meio de semana, né? Hoje é uma quinta-feira, eu acho que eles só trabalham no final de semana, viu? Realmente não tem nenhum jegue por aqui. Pois tá? Eu pensei que fosse ver um monte de jegue, nenhum. Mas o lugar é muito bonito, pessoal. Vocês estão vendo aí nas imagens, né? E realmente vale a pena dar uma paradinha aqui. Quem sabe até dar um tibum. A gente não vai dar porque a gente já está um pouco atrasado aqui. A gente saiu um pouco tarde lá do hotel. E a gente vai seguir o nosso passeio de buggy aqui com emoção. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town.
Então, pessoal, nós estamos aqui no último, na última parada do passeio de bug, né? Então é aqui na Lagoa das Almécias. Gente, uma vista linda, maravilhosa. Mas lembrando que amanhã nós vamos fazer a Lagoa das Almécias, só que do outro lado. Ah, e se você está gostando desse vídeo, pessoal, não esquece de curtir, é muito importante pra gente. Você já fez isso? É tão simples, tá? Se inscreve no canal, quem ainda não é inscrito, e compartilha, né? Deixa o seu comentário também e compartilha esse vídeo para quem quiser conhecer esse paraíso aqui do litoral oeste cearense, que é Lagoinha, tá? Então fica ligadinho aí que já já a gente volta com mostrando tudo para vocês sobre o outro lado da Lagoa das Almécias, lá na Reserva Pedrinhas. A gente vai passar o dia por lá, vamos almoçar e a gente vai vlogar tudo para vocês. Valeu! Chegamos agora há pouco, né, do passeio de bug. E assim, uma coisa que a gente está curtindo demais aqui no Hotel Genus, pessoal, é essa piscina aqui. É espetacular, né? Uma água quentinha, relaxante, né? Depois de um passeio aí de bug com muita emoção, né, Tati? Eu já garanti aqui o meu drink, gente, vou mostrar aqui pra olha vocês. Aí, ó. Que coisa linda. Bonitão, é, né? Isso. Drink lindo. Eu tô só aqui, ó. Só o patroa tá no drink e eu tô na água de coco aqui, né, gente? Pra delícia. Poder dar uma recuperada, porque amanhã tem muito mais. A gente vai vlogar muito pra vocês lá na Reserva Pedrinhas, né? Um lugar muito lindo aqui em Lagoinha. Então, fica com a gente, fica ligadinho aí, que ainda tem muita imagem bonita, muita dica aqui de Lagoinha pra vocês. E tá super agradável. Os meninos estão ali na outra piscina curtindo, o Heitor adorando, o Juan também. E fica com a gente, que amanhã tem mais. A família toda se divertindo, né, gente? Então, vem pra Lagoinha, vem pro Hotel Genus, que você não vai se arrepender. Bye! Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so pessoal, agora eu vou mostrar para vocês a suíte master que estamos, onde estamos aqui hospedados no Hotel Genus Beach. Gente, logo de cara quando você entra, você tem acesso a uma sala ampla, bem espaçosa, totalmente equipada. Ela tem frigobar, cafeteira, TV, sem falar no acesso que te dá a uma varanda enorme com uma bela vista para a praia. Também aqui, gente, eu fiquei assim, que todo turista gosta de saber como é o banheiro. Então aqui, gente, o chuveiro é uma delícia. Você vai tomar seu banho tranquilo, aquele chuveiro super gostoso. Também tem closet que você pode equipar, botar suas malas, deixar suas roupas organizadas para que não amarrote. Então, e a cama, gente? Sem falar que a cama é uma cama king, super confortável. Não, você vai dormir como um bebê. Mas aqui na suíte master do hotel, o que mais me impressionou foi a jacuzzi. Gente, olha essa jacuzzi. Olha essa vista para o mar. Que lindo, não? Já imaginou você, sua família, sua esposa ou seu esposo, sua noiva ou namorado, vir para a Lagoinha e ter acesso, né, poder usufruir de um ambiente desse, que é aqui a suíte master do hotel Genus Beach. Venham conhecer. Pessoal, um passeio que você não pode deixar de fazer aqui em Lagoinha, lugar maravilhoso,
é a Reserva Pedrinhas, tá? Na Lagoa das Almêndegas. Pessoal, olha, acabamos de chegar, né? A família tá toda aqui, ó. A gente vai curtir, vamos almoçar por aqui, vamos fazer passeio de barco e tudo mais. Fiquem ligadinhos aí, hein? A Reserva Pedrinhas fica a apenas 18 minutos do Hotel Genus Beach. E é um daqueles lugares que você quer passar o dia inteiro, cercado de muita natureza, próximo a uma área de proteção ambiental. Escolhemos ficar numa área nova chamada Almêndegas Lounge, para mostrar para vocês e também porque era uma área melhor para subir o drone. Fizemos o nosso pedido para o almoço e enquanto aguardávamos, pedimos duas jarras de suco, feitos de frutas fresquinhas, cultivadas ali mesmo na propriedade. Galera, chegou a hora do almoço aqui na Reserva Pedrinhas, lugar lindo aqui, a gente está nesse lounge maravilhoso. E nós pedimos dois pratos aqui, ó, uma galinha caipira, muito massa, a pedido aqui de mamãe, né mamãe? É. Mamãe adora uma galinha caipira, ela vinha falando e chegamos aqui, encontramos, maravilhosa. E pedimos também um camarão na barca, né? Já já a gente vai experimentar, mas está com a cara maravilhosa. Como é que tá a galinha aí, mamãe? Tá legal? Tá ótima, maravilhosa. Delícia, eu mostrei aqui, que coisa linda essa galinha. Olha isso, gente. Lindo demais e gostosa, viu? E com essa vista aqui, pessoal, olha, sensacional. A gente tá aqui no lounge, né, reservado. Mas a galera tá ali também, ó. Tá bem, assim, tem bastante gente hoje, na sexta-feira. Muito massa, viu? Só vem, tá, pessoal? Galera, olha só que bacana aqui na Reserva Pedrinhas, né? Eu tô aqui com o chefe Ronaldo, né? E a gente tá aqui na mandala do próprio restaurante, tá? É aqui onde eles tiram, né, as hortaliças, os temperos, são cultivados aqui mesmo, num sistema sem agrotóxico, muito bacana, que o chefe Ronaldo aqui vai explicar pra gente um pouco mais como é que funciona aqui a mandala. E aí, chefe? Pronto, aqui nós temos uma pessoa que cuida exclusivamente dessa mandala, né? De manhãzinha cedo, 7 horas da manhã, ele já está aguando, está todo irrigado, ó, você pode observar que está irrigada. Então aqui, veja só, aqui nós temos de tudo, nós temos um pouco. Aqui nós temos o coentro, para quem não conhece aqui o coentro, ó, o coentrozinho novinho, olha. Mostrar aqui para o pessoal. Aqui, ó. Tá vendo? Muito legal, olha só, aqui, gente. E quando eu quero tirar aqui de manhãzinha, aqui, por exemplo, eu faço isso aqui, ó. Tá vendo? Aqui olha só, ele, direto aqui, tá da vendo? Mandala, fresquinho, tiro, né? E faço. Aqui também muito tem top. O arroz de jambu, tem o jambu também, ó. Olha só, pessoal. Direto aqui, ó. Isso aqui nós servimos aqui um arroz de jambu com costela de tabaquinho. Eita! Costela de tabaquinho. Galera, olha, a gente almoçou aqui, tá? E eu fiquei curioso, né? Porque eu senti alguns temperos diferentes, alguns sabores diferentes. Aí fui procurar aqui o chefe Ronaldo, ele tá me explicando, digo, bora gravar, porque isso vale muito a pena, né? É, foi cultivado aqui, ó. O cheiro verde que foi lá na sua galinha, foi tirado daqui. Que massa, que top. Então, assim, os temperos, as hortaliças, tudo fresquinho aqui na própria Reserva Pedrinhas, pessoal. É, e nasceu mais aqui, ó, nasceu a pimenta malagueta. Pimenta, tem vários. 10 litros de molho de pimenta. Aham. E guardo para ir utilizando no dia a dia. E no centro aqui tem tilápia também, aqui, né? Aqui tem uma criação no centro da mandala. Aqui tem em média de 200 tilápias aproximadamente aqui dentro. Caramba! É, aqui. Que então, para aqueles clientes mais ousados, eu mesmo às vezes eu vim aqui, pego a própria tilápia e a gente faz. Aqui nós temos o tanque aqui vizinho. Aham. Aqui vizinho o tanque. E show. A gente pega, por exemplo, nós temos um prato aqui, é o filé de tilápia grelhada com castanha de caju e batata soté e arroz de alho. Ele é tirado aqui do tanque, nós pega aqui no próprio tanque. Galera, o chefe Ronaldo aqui, ele é um chefe internacional, tá? A gente almoçou aqui, eu posso garantir para vocês, gente, a comida é dos deuses, tá? Então, não tem dúvida. Tá em Lagoinha, tá? Dá um pulinho aqui na Reserva Pedrinhas, que você vai se surpreender positivamente assim demais, tá? Só vem! Um abraço, tô lhe esperando, viu?
olha que espetáculo aqui, né? Muitas vezes você é aqui do Ceará, né? Você mora às vezes na capital, em Fortaleza, e não conhece um lugar tão bonito como esse, né? E vale super a pena aqui, pertinho de Fortaleza, né? Lagoinha, fica mais ou menos 100 quilômetros. E aqui na Reserva Pedrinhas você faz, ó, um passeio desse aqui maravilhoso, de catamarã. Hoje tá um dia lindo, né? Você traz sua família, o Heitorzinho aí. Heitor, dá um oi pro pessoal aí do vlog de viagem. Tá com colete e salva-vidas, é isso aí, né? Aqui bastante segurança. Nosso comandante é bastante experiente, tá, gente? Você vai fazer um passeio com muita segurança saindo aqui da Reserva Pedrinhas. Fiquem ligadinhos aí nas imagens. E na segunda parte do vlog, você vai conhecer a barraca de praia mais famosa de Lagoinha, o restaurante Barraca de Praia, o Dudé. Almoçamos por lá e vamos mostrar tudo para vocês. Vocês também vão conhecer a Orla de Lagoinha, onde fica a feirinha e os quiosques da Avenida Beira Mar. Ah, e vamos mostrar também a famosa escadaria que liga a parte mais alta de Lagoinha até a praia. E por fim, vamos mostrar para vocês um lugar incrível, com o pôr do sol de arrasar. Se eu fosse você, eu não perdia. Galera, infelizmente, né? Esse primeiro episódio aqui de Lagoinha está chegando ao fim, tá? Mas não fica triste não, que tem a segunda parte. E a gente vai deixar aqui na tela final ou na descrição do vídeo, tá? Então terminou aqui, já clica no vídeo e assiste, tá certo? Se você ficou até aqui, comenta a frase cartão postal para a gente saber que você ficou até o final, tá? Então é isso, a gente vai ficando por aqui. E como sempre, a gente se vê no próximo vlog de viagem. Fiquem aí com o pôr do sol belíssimo de Lagoinha. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so